Quero-me parecer que faltou aí qualquer coisa. Partiu, ele deixou de ter coisas. Tá bom, pronto. Nossa, não está fixe, fui mal, ali na zona de lançamento com o atleta. Não, vai lá mesmo, ok. Eu estive lá a filmar, só que vocês passaram mais de um minuto. Estás a melhorar? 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 O Diogo é para a semana. O engenheiro Diogo. Para a semana, o Rodrigo é para a semana. Vá filmar quem é engenheiro Diogo. É isso que eu estava a ver. Olha, é assim. Eu dou-vos os parabéns. Eu pensei que vocês fizessem uma coisa dessa. Tá? Isto agora é carregar a transmissão.